Fala aí pessoal, tudo bem? Me chamo Mickey aqui do canal Geração Inverter. E de repente você tá com aquele barulho chato, né? Aquele barulhinho que ficou na evaporadora, que incomoda aí para dormir, né? Fica ressonando aquele ruído chato, aquele parece que tem alguma coisa arranhando. Normalmente isso acontece, né? Depois de alguma manutenção que foi feita, que nem eu mostrei no meu vídeo passado aí, referente esse motorzinho aqui, que acabou danificando o rolamento, tá, do motoventilador. Só que nós vamos fazer o seguinte: eu não vou descartar um motor ou trocar um motor desse daqui por causa de um rolamento. Esse aqui é um motor de Fujitsu, tá? Tem alguns tipos de motores que são um pouquinho mais complexos, porque tem uma tampa maior aqui atrás ou aqui na frente mesmo. Você tem que tirar, você tem que dessoldar a placa aqui, então tem que tomar cuidado. Bom pessoal, tentei ajeitar aqui, tá, da melhor forma. Então o que acontece? O nosso rolamento aqui, tá, esse primeiro aqui, ele tá bem ruim, tá, ele já tá fazendo muito barulho. Consegue escutar aí, ó? Isso daqui faz uma barulheira dos infernos na máquina. Então o que nós vamos fazer? Primeiro tirar, a gente da Fujitsu é fácil, tá? Esse eixo completo ele sai pela parte de trás aqui. Então eu vou pegar um toquinho, vou dar aqui umas porradinhas na ponta do eixo, tá? Eu não gosto de bater com martelo, ou seja, com o que for, que você pode bater na lateral aqui, depois a deformar a ponta do eixo, você não consegue mais colocar, tá, a turbina aqui, porque ela vai ficar deformada, ela não encaixa dentro da bucha do rotor. Aqui ele saiu mais fácil porque eu já tinha soltado, né? Então tem que tomar muito cuidado com esses motores aqui, tá? Que são BLDC, eles têm esse conjunto aqui de ímã, beleza? Isso daqui não pode trincar, não pode quebrar, tá? Então se vai fazer esse serviço aqui, toma muito cuidado. Eu normalmente eu separo de motores que queimaram, eu já separo um eixo desse aqui inteiro, que quando acontece daqui eu troco um pelo outro, né? E aí já era. Você vê que é igual. Que aí no caso é da mesma marca, mesmo modelo, já troco os dois e tá tudo certo. Mas aqui eu vou trocar o rolamento para vocês verem, tá? O rolamento, caso vocês não tenham, tá? Queira comprar, é esse modelo aqui, 608Z. Ele é basicamente para todos os motores de evaporadora, utiliza esse rolamento aqui, tá? É um rolamento simples, fácil de achar e ele é baratinho. Vamos lá, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é lixar essa ponta de eixo aqui para eu conseguir tirar esse rolamento, que esse rolamento ele vai escorregar pelo eixo e vai sair pela ponta. Então eu preciso lixar, deixar aqui polidinho, para que eu não tenha muita dificuldade de sair, porque o rolamento ele é preso aqui, prensadinho, ele entra bem justo, né? E essa ferrugem aqui acaba dando uma leve deformidade aqui, dá uma estufadinha e fica bem difícil tirar o rolamento aqui se não tiver as ferramentas apropriadas, né? Então vamos lixar. Ó, facinho, deu a limpada no eixo. Como eu não achei o saca-polia, faz muito tempo que não usa, a gente quando quer as ferramentas na hora que precisa, a gente não acha, né? Mas eu vou dar um jeito aqui com a minha morsa e uma chavinha de boca aqui, né? Que eu vou fazer o que? Eu vou encaixar aqui a chave de boca, dar umas porradinhas aqui na ponta para ir saindo esse rolamento aqui, tá? Mas bater devagar, eu vou fazer isso com a madeira. No caso eu vou utilizar a ponta aqui 916, né, ou 13. Bom, então para tirar aqui o rolamento, vou encaixar aqui
Tomar cuidado para não bater aonde tem a travinha aqui, tá? É uma travinha de eixo que tem aqui atrás. Sempre pegar aqui para a parte da capa externa do rolamento, para a gente conseguir retirar aqui. E tomar muito cuidado com o ímã, tá? Sempre segurar para não ter nenhum problema aqui. Para se trincar isso aqui já era. Opa, aí ó, saiu facinho. Bom, aqui já soltamos, né, o rolamento. Ó, o estado dela, como é que tá, né, desse rolamento aqui, ó, bem enferrujado, tá? Muito ruim esse rolamento. E agora vamos colocar, né, esse novinho aqui, igual o original aqui que tem no eixo da máquina. Normalmente aqui é tranquilinho para colocar, tá? A única coisa que eu vou passar mais um pouquinho a lixa aqui, só para lixar essa parte aqui. Já tá bonitinho. A gente coloca aqui o rolamento. E agora é só a gente dar as batidinhas da mesma forma, só que do lado oposto, para poder encaixar até encostar aqui na trava. Bom, aqui já chegou o rolamento na trava, já tá belezinha, rodando liso, sem barulho. Olha que belezinha. Agora é só fazer a limpeza aqui da parte de dentro, que tá um pouquinho enferrujado, montar e tá pronto o nosso motorzinho. Aqui, né? Dá uma dica aqui rapidinho, né? Quando vocês forem montar esse motor aqui, colocar a parte de trás aqui, né? Nós vamos fazer o seguinte, vamos colocar, vou dar umas batidinhas aqui. Você vai rodar o eixo com a mão, tá? Ele tem que estar livre, lógico que como ele é um motor BLDC, ele vai estar segurando um pouquinho, mas caso você sinta que ele está prendendo, que é o rolamento, você vai batendo um pouquinho por volta aqui do motor e vai rodando aqui, porque às vezes é um desalinhamento dessa chapa de trás aqui, ele pode dar uma seguradinha no rolamento, tá? Aí você vai batendo e rodando aqui o eixo até ver quando ele soltou. Quando soltou, tá zerado. Só colocar na máquina e botar para funcionar. E aí, pessoal, vira aí, ó, como é que troca o rolamento aqui do motor. Não é um bicho de 7 cabeças. Eu não vou condenar um motor desse daqui que não é barato por causa de um rolamento, mas isso daqui não é para dar esse tipo de problema, tá? Isso daqui foi depois de uma manutenção, acabou escorrendo água aqui pelo eixo e entrou lá no rolamento, tá? Muita gente fala, ah, mas esses motores estão dando muito problema de barulho, de rolamento. Tem que ver direitinho, tá? Porque vem máquinas aqui pra gente já 10 anos, 15 anos de uso, muito tempo realmente de uso, que são equipamentos que estão em servidores, estão na indústria, estão
em lugares que usa todo dia, em escritórios, e não tem barulho, não tem problema de rolamento, tá? Isso aqui pode acontecer um problema no rolamento sem ter uma manutenção, sem entrar água, nada? Claro que pode, é uma peça mecânica, qualquer uma dessas pode ter problema. Só que não é comum, tá, acontecer do rolamento estourar com um tempo de uso para esses motorzinhos aqui. Tá bom? Então fica aí mais uma dica do canal Geração Inverter aqui para vocês, tá? Referente manutenção aqui, troquinha de rolamento, coisinha simples, fácil, e até o próximo vídeo.